Faremos agora uma pequena pausa em nossa programação. Logo estaremos juntos novamente apresentando Programa Ecumênico. 6h15 Telecurso Profissionalizante. 6h30 Telecurso 2000. 7 horas, Bom Dia São Paulo. 7h30 Bom Dia Brasil. 8h25 Angélica. 11h55 Os Trapalhões. 12h30 SPTV Primeira Edição. 12h55 Globo Esporte. 13h15 Jornal Hoje. 13h40 Vídeo Show. 14h15 Vale a Pena Ver de Novo. Mulheres de Areia. 15h35 Sessão da Tarde. Barriga de Aluguel. 17h20 Malhação. 17h55 Anjo de Mim. 18h45 SPTV Segunda Edição. 19h Salsa e Merengue. 20h Jornal Nacional. 20h30 Horário Político. 20h50 A Indomada. 22h Plantão Médico. 23h Intercine. Meia-noite 55 Jornal da Globo. 1h20 Campeões de Bilheteria. Não adormeça. Thank you.